Ótimo. Tia Dena também está muito bem, graças a Deus, né? Mas aqui na nossa COPEFA ainda, né? Gravando nossas aulas remotas e esperando vocês. Que eu tenho muita fé em Deus que a gente vai se encontrar logo, tá? Não esqueçam de fazer as orações aí em casa, igual a Tia Dena já pediu, tá? Pedindo pro Papai do Céu para levar essa doença bem embora logo, para a gente poder voltar a se encontrar, se abraçar, se beijar e passar nossas tardes juntas aqui na COPEFA. Tá bom? Enquanto isso, eu continuo por aqui, com os domínios de vocês aqui do meu lado, tá? Porque não é possível a presença de cada um de vocês, mas a Tia Dena coloca os domínios de vocês aqui do nosso ladinho para sentir um pouco do calorzinho de vocês aqui. Tá bom? Recebo aí na casa de vocês, aquele abraço que a Tia Dena gosta sempre de dar todos os dias em vocês. Tá bom, meus amores? Então vamos lá. Abre o braço. Abrir os braços. Muito bem. Agora vamos fechando devagarzinho. Aê! Dá um abraço também à mamãe, tá? Mamãe, papai e ninguém estiver aí acompanhando vocês nas atividades, tá? Agradecer pelo carinho, pela confiança no nosso trabalho, dizer que não está sendo fácil, porém não é impossível, né? Estamos aqui, continuando, porque a gente não pode parar, falar em parar, mas vamos dar continuidade à nossa atividade, do nosso numerar. Ele está aqui sempre presente. Vocês já observaram que ele está aqui sempre presente assistindo nossas aulas? Sim, ele prometeu, não prometeu naquele vídeo para vocês que eu vou ficar sempre por aqui assistindo as aulas com a Tia Dena. Então tá bom. Então vamos lá na nossa cortina, na página 26, que dá continuidade das pecinhas. Lembra das pecinhas da página anterior? Muito bem, essa aula aqui vai dar continuidade dela. Onde a gente está falando também de quê? Lembra da nossa aula? A última aula que a gente teve do numerar? Muito bem, falando das nossas formas geométricas. Vamos lá novamente para as nossas formas geométricas. Aqui nós temos o nosso retângulo na cor verde, o nosso quadrado na cor vermelha, o nosso triângulo na cor azul e o nosso círculo na cor amarela. Isso aqui são o quê? As nossas formas geométricas. E elas estão aqui, ó, acenando para vocês, tá? Dando um tchauzinho aqui para vocês. Aí a gente vai voltar aqui para a nossa atividade, onde a gente está trabalhando a nossa forma geométrica. As formas, né? Aqui foca mais em quê? No nosso círculo e o nosso quadrado. O que é que vocês vão fazer? Vamos pegar já a nossa apostila, abrindo aí na página 26, e tem esse espaço aqui, tá vendo? Esse espação que está aqui, branco, muito bem. Aí vocês vão deixar aqui e vão lá para o nosso maravilhoso material de apoio. Muito bem, vocês gostam, né? Eu também amo trabalhar com esse material de apoio. Aí vocês vão lá no nosso material de apoio, lá na página 93, que já começamos a trabalhar na aula anterior, nas nossas pecinhas. E a gente vai montar agora aqui, nesse espaço aqui que a Tia mostrou na nossa portilha, esse espaço aqui grande que tem aqui na nossa portilha, tá vendo? Esse espaço, muito bem. Você vai lá no material de apoio e vamos destacar. A gente montar aqui uma sequência. Aqui. Vamos montar aqui, compor. Vamos fazer uma composição dessas pecinhas. Então aqui a Tia Dena já tirou uma pecinha. Aí vocês vão tirar aqui. Mas muito cuidado, porque naquela outra aula anterior, lembra? A gente tirou só uma, não foi? Para completar a nossa sequência. Lembra? Ah, muito bem. Que elas deram uma sequência, então já haviam duas pecinhas montadas. Nós tiramos aqui, recortamos, né? Do picotar, né? Recortamos aqui. E a gente foi montou a outra. Só que agora a gente vai tirar as outras, todas que estão aqui, para a gente montar aqui nesse espaço. Tá bom? Aí a Tia Dena já tirou uma, duas, três. E agora eu vou tirar outra que vai compor ela. Vai ser o quê? O nosso triângulo azul. Eu vou fazer só uma aqui. Aí vocês vão fazer a outra em casa, com tempo, sem pressa. Tá bom? Vocês vão olhar direitinho e vai dar pra vocês conseguirem montar. Tá? Aqui. Direitinho. Espero que vocês estejam conseguindo direitinho. Tá bom? Aqui tá a cozinha verde. Aqui está o nosso quadradinho amarelinho e aqui está o quê? O nosso triângulo azulzinho. Nós vamos conseguir montar o quê? A gente pode voltar lá na página anterior que a gente já havia feito na passada. Tá vendo aqui, ó? Uma casinha. Tá vendo? A casinha, aquela portona, tá parecendo com a igreja que tem uma portona assim grande, não é? Porque a igreja é a casa de Deus, é um lugar que tá muita gente. Aí a porta é bem grande.
aula anterior, a gente só precisou colocar um aqui, porque era para aqui, para continuar a sequência. Agora, nessa aula, não. A gente vai montar as outras pecinhas aqui. Ó. O espaço aqui é muito grande e a gente vai tentar montar ela aqui, tá? E aqui vocês vão colocar. Deixa eu só fazer aqui para ficar melhor para vocês entenderem, tá bom? Vocês conseguem, vocês são muito inteligentes. Muito inteligente, tia Bena. Vocês vão colocar aqui. Aqui a base, que vai ser aquela porta, tá vendo? Aí aqui embaixo vocês vão colocar os dois quadrados amarelo. Aqui embaixo, como se fosse o suportezinho. Aí vocês vão vir com um triângulo azul, que tem o formato aqui, do telhado da casa, né? Da igreja. E vai fazer aqui, ó. Tá vendo? Como ficou bem bonitinho. Um beijo, fiquem com Deus e até!